Qual é o objetivo, no fundo, desta fase final de iniciados, do desporto escolar? Isto é o corolário de um conjunto de jogos e de campeonatos que os alunos vão fazendo nas suas escolas até esta fase última. Eles começam pelos campeonatos locais. Dos campeonatos locais, o campeão apura para estes campeonatos regionais e depois ainda temos, a partir daqui, uma outra fase, que é os campeonatos nacionais, que o vencedor de cada um dos escalões irá participar no campeonato nacional que se realiza em Setúbal. Neste caso, no pavilhão municipal de Oliveira das Mães, temos aqui presentes várias turmas, presumo. Temos aqui presentes várias equipas em representação da região norte. Os vencedores de cada coordenação do desporto escolar, com a modalidade, no caso, estão aqui representados. E temos aqui mais ou menos quantos jovens? Nós temos aqui à volta de... Não, à volta de 100 alunos, entre alunos e árbitros, que também são alunos das nossas escolas, não é? 100 alunos, portanto, do Conselho de Oliveira das Mães, ou também tem aqui alunos de arredores? Não. Do Conselho, aqui, até nem temos nenhuma representação de Oliveira das Mães. Nós temos representações de Braga, do Porto, temos duas equipas do Porto, uma feminina e uma masculina. De Braga temos uma masculina, de Bragança temos uma feminina. E depois temos do Tâmega, da região do Tâmega, da coordenação do desporto escolar do Tâmega, também temos uma. E temos de Viena do Castelo também uma equipa. Portanto, propriamente dito, do Conselho de Oliveira, não temos ninguém no basquetebol, teremos noutras modalidades. Aliás, aqui ao lado, falando em outras modalidades, temos a piscina, a natação, onde estão neste momento também a ocorrer atividades, correto? Sim, do que sei, estarão em treinos. As competições iniciam só amanhã, de manhã e tarde. Muito bem. E já agora, é importante para estes alunos esta espécie de fase final de iniciados? É muito importante. É algo que os alunos gostam, até porque nós, em termos de desporto escolar, para além da vertente competitiva, temos também a vertente social. E damos a importância igual a ambas as vertentes. Daí que os alunos gostam de participar, gostam de vir, porque lá está, como digo, temos esta vertente também social, de dinamização de outras atividades que eles gostam de estar.